Isso não está acontecendo! Cuidado! Águia! Águia! Hoje não é o meu dia!
gelangen. O exército estava oprimindo o vale todo. Então é bom que o Caminho Dourado controle o posto outra vez.
Da propaganda do Pagan Min. É tudo lixo? Sério? Quem escreve elas? Deve ser devastador. Deve ser devastador escrever centenas de linhas da mesma merda de maneiras diferentes de novo e de novo. Pagan Min é o máximo. Pagan Min é maravilhoso. Pagan Min é um deus dourado fenomenal que mija champanhe e caga caviar. Na verdade, só mijar.
Porra! Por que você faria aquilo? Isso é porque era... Merda! Nada bom! Thank you.
Atrás dele! Bom, bom! Ah!
aqui, Hannah, e tenho algo a dizer. Vocês já viram esses acampamentos?
proteger o Palácio Real. Agora, olhem só pra mim. Você aí! Pare! Pare! Obrigado por isso. Indra deva mingre poda, indra estamalangre. Ah.